Estou aqui na rede, com o terço de madeira entre os dedos. O rio murmura lá embaixo, mas não me engana. A noite está quieta, mas a mata nunca dorme. Tenho 80 anos, o corpo cansado, a voz rouca, mas a memória, ela não me deixa. Carrego uma história que queima, uma história que ninguém da vila gosta de ouvir. Mas eu conto, porque o silêncio é pior. Porque a mãe do mato, ela vê tudo. E naquela noite, há mais de 60 anos, ela viu a gente. Eu era só uma menina e nunca mais fui a mesma. Nasci em 1945, numa vila ribeirinha no Amazonas, chamada São Benedito. Era um punhado de palafitas às margens do rio, cercado por uma floresta tão densa que o sol mal tocava o chão. Vivíamos da pesca, da mandioca, da castanha que a mata dava. Mas sempre com cuidado, porque a mata não era nossa. Pertencia a ela, a mãe do mato. Todo mundo na vila conhecia a lenda. Diziam que ela era uma mulher alta, coberta de folhas, com olhos que brilhavam como brasas. Cantava à noite uma melodia que não era humana, para avisar que estava por perto, ou para chamar quem tinha errado. A mãe do mato protegia a floresta. Se você cortasse uma árvore sem pedir licença, caçasse mais do que precisava ou sujasse o rio, ela vinha. Às vezes, só assobiava para te assustar. Outras, levava você para o fundo do matagal e ninguém nunca mais te via. Minha avó, Dona Zefa, contava histórias dela, com a voz tremendo. Nunca desrespeite a mata, Raimunda. Ela dizia, a mãe do mato não perdoa. Eu ouvia, mas achava que era coisa de velho, lorota para manter as crianças na linha. Minha família era grande. Meu pai, seu Manuel, pescava e consertava redes. Minha mãe, Dona Rosa, plantava mandioca e cuidava de nós, 5 filhos. Eu era a terceira, com 16 anos naquela época, atrás do João e da Luzia, e antes do Pedro e da pequena Clara. Luzia, minha irmã mais velha, tinha 18 anos, era valente, mas teimosa. Foi ela quem começou tudo, quem nos levou para o matagal naquela noite. São Benedito vivia em paz, mas o dinheiro era curto. Em 1963, uma madeireira chegou na região, pagando bem por madeira de lei. Meu pai, que nunca tinha tocado numa árvore sem rezar antes, começou a mudar. É só uma árvore, Rosa. Ele dizia para minha mãe, que torcia o pano de prato nervosa. A mata tem de sobra. Luzia concordava. Dizia que a gente podia comprar um rádio, um vestido novo. Eu não gostava da ideia, mas ficava quieta. Quem era eu para falar? Na vila, os mais velhos avisavam. Seu Chico, o curandeiro, dizia que a mãe do mato estava brava, que o canto dela estava mais alto à noite. Minha avó contava que anos antes, 2 homens sumiram no matagal depois de cortar um angelim sem permissão. A mata engoliu eles, ela dizia, com os olhos arregalados. Mas meu pai ria, dizia que era superstição. Luzia ria junto, chamando a lenda de conversa de ribeirinho. Eu sentia um frio na barriga, mas não dizia nada. Foi numa tarde quente, com o céu ficando roxo, que tudo começou. Meu pai chegou com um plano. A madeireira quer mais madeira, ele disse, esfregando as mãos. Tem um cedro grande, lá no fundo do matagal. Se a gente cortar, dá para pagar as contas do ano. Minha mãe tentou falar, disse que era perigoso, que a mata não gostava, mas Luzia cortou. Mãe, para com isso, é só uma árvore. Meu pai assentiu e decidiu que iríamos à noite, para ninguém ver. Eu, Luzia, João, Pedro e ele. Clara, que tinha só 6 anos, ficou com minha mãe. Eu não queria ir. O matagal à noite era escuro, denso, cheio de barulhos que não explicava. Mas meu pai mandou, e ninguém dizia não para o seu Manuel. Pegamos o machado, a lanterna, uma corda e seguimos para o rio,
numa canoa pequena, o céu estava sem lua, só estrelas, e o ar cheirava a terra molhada. Enquanto remávamos, ouvi um som, um assobio baixo vindo da mata. Vocês ouviram? Perguntei com o coração apertado. Luzia riu. É só o vento, Raimunda. Mas João, que era quieto, olhou para o matagal com a testa franzida. Chegamos à margem onde o matagal começava. A floresta era uma parede de sombras, com cipós pendurados como cobras. Meu pai acendeu a lanterna e entramos pisando em folhas que estalavam. O ar estava pesado, como se a mata respirasse. Fiquem juntos, meu pai disse, mas a voz dele tremia um pouco. Luzia ia na frente com o machado, falando alto para espantar o medo. Eu segurava a mão do Pedro, que tinha só 12 anos, e tentava não olhar para as sombras que pareciam se mexer. Andamos uns 20 minutos até encontrar o cedro, alto, com raízes que pareciam garras. Meu pai sorriu. Disse que era perfeito, mas eu sentia algo, um frio que não era do vento. Olhei para o João, que estava parado, olhando para o alto. Tem alguma coisa errada, ele murmurou. Antes que eu pudesse falar, ouvimos de novo um assobio, mais claro, mais perto. Não era vento, era um canto. Uma voz de mulher, suave, mas tão triste que doía no peito. Luzia parou, o machado na mão. Que isso? Ela perguntou com a voz falhando. Meu pai levantou a lanterna, girando em círculo. É nada, ele disse, mas estava pálido. O canto ficou mais alto, vindo de todos os lados, como se a mata cantasse. Pedro apertou minha mão, tremendo. É ela, a mãe do mato. Ele sussurrou. Eu quis correr, mas minhas pernas não obedeciam. A floresta, ela estava viva e a gente tinha entrado onde não devia. O canto não parava. Ecoava pelo matagal, doce e triste, como um lamento que vinha da própria terra. Estávamos ali, parados, com o cedro à nossa frente e a escuridão nos engolindo. A lanterna do meu pai tremia na mão dele, jogando sombras que pareciam dançar. Luzia segurava o machado, mas os olhos dela estavam arregalados, sem a coragem de antes. João olhava para o chão, murmurando algo que não ouvi. Pedro apertava minha mão tão forte que doía. Eu sentia a mata me olhando. A mãe do mato, ela sabia que a gente estava ali. É só o vento, meu pai disse, com a voz alta, como se quisesse convencer a si mesmo. Mas o canto não era vento. Era uma voz, uma mulher, cantando palavras que eu não entendia, mas que faziam meu coração disparar. Vamos logo, ele mandou, apontando para o cedro. Quanto mais rápido, melhor. Luzia hesitou, olhou para mim e eu vi medo nos olhos dela pela primeira vez. Pai, talvez a gente devesse voltar, ela disse quase num sussurro. Ele riu, um riso nervoso. Voltar? Por uma cantiga? Pega o machado, menina. Eu quis falar, quis gritar que a gente precisava sair dali. Mas minha voz estava presa. A mata estava diferente. Os galhos pareciam mais próximos, os cipós mais baixos, como se a floresta tivesse fechado o cerco. João deu um passo para trás, apontando para a lanterna. Olha, a luz está fraca. Era verdade. A lanterna, que era nova, piscava como se que algo sugasse a energia. Meu pai xingou, sacudiu a lanterna, mas a luz só enfraquecia. Foi então que o canto mudou. Ficou mais alto, mais claro, e agora parecia chamar. Raimunda, uma voz suave, como um sussurro, misturada ao canto. Eu congelei. Vocês ouviram? Perguntei com o coração na boca. Pedro assentiu tremendo. Ela disse meu nome, ele murmurou. Luzia balançou a cabeça nervosa. Para de bobagem, Pedro. É só... Mas ela parou, porque o canto disse de novo, mais claro. Luzia? Ela deixou o machado cair com um baque no chão. Meu pai girou,
apontando a lanterna para as árvores. Quem tá aí? Ele gritou, mas a mata engoliu a voz dele. O canto parou de repente e o silêncio era pior. Era um silêncio pesado, como se a floresta prendesse o fôlego. Ouvi um estalo, como um galho quebrando, e olhei para o lado. Algo se mexeu, uma sombra, rápida, entre os cipós. Pai, murmurei, mas ele não ouviu. Estava ocupado pegando o machado. João agarrou meu braço, puxando Pedro para perto. A gente precisa ir embora, ele disse com a voz baixa. Mas meu pai não ouvia. Ninguém vai a lugar nenhum. Ele gritou, levantando o machado. É só uma árvore, caramba! Ele deu o primeiro golpe no cedro e o som ecoou como um trovão. A mata respondeu, um murmúrio, como 1000 vozes sussurrando ao mesmo tempo. Luzia recuou, tropeçando num cipó. Pai, para! Ela gritou, mas ele bateu de novo e de novo, cada golpe mais forte, como se quisesse provar que não tinha medo. Foi então que a senti, uma presença tão real que o ar ficou gelado. Olhei para o matagal e vi olhos, 2 pontos brilhantes, como brasas, flutuando na escuridão, a uns 10 metros de nós. Ali, murmurei apontando, mas minha voz mal saía. João viu também e puxou Pedro para trás. Luzia agarrou o braço do meu pai. Pai, tem alguma coisa ali? Meu pai parou, ofegante, e olhou na direção que eu apontava. A lanterna piscou, apagou, e a escuridão nos engoliu. Por um segundo, ninguém se mexeu. Então, o canto voltou. Mais perto. Tão perto que parecia dentro da minha cabeça. Manuel. A voz chamou meu pai e ele deixou o machado cair, com os olhos arregalados. Quem é você? Ele gritou, mas a voz não respondeu. Em vez disso, ouvimos passos, leves, como pés descalços na terra, vindo de todos os lados. Pedro começou a chorar, agarrado a mim. É ela, a mãe do mato, ele disse com a voz quebrada. Luzia pegou a lanterna, sacudiu, e a luz voltou, fraca, mas suficiente para iluminar o cedro. Só que o tronco estava diferente. O corte que meu pai fez parecia sangrar. Um líquido escuro, viscoso, escorrendo como se a árvore tivesse vida. Isso não é normal, Luzia murmurou, recuando. João puxou meu pai pelo braço. Pai, a gente tem que ir agora. Mas meu pai estava parado, olhando para os olhos brilhantes que agora estavam mais perto, flutuando entre as árvores. Eu senti um cheiro, terra molhada, folhas podres e algo mais, algo que não explicava, como carne viva. O canto virou um lamento, tão alto que doía os ouvidos, e então a mata se mexeu. Os cipós balançaram sem vento, os galhos estalaram, como se a floresta estivesse acordando. Corre! João gritou, puxando Pedro. Eu agarrei a mão da Luzia, mas ela estava olhando para o cedro, hipnotizada. Luzia, vem! Gritei, mas ela não se mexia. Meu pai finalmente acordou do transe. Vamos embora, ele berrou, pegando o machado. Mas quando viramos para correr, o caminho estava diferente. As árvores estavam mais juntas, os cipós bloqueavam a trilha, como se a mata tivesse mudado de lugar. A lanterna apagou de novo e o canto agora era um grito, uma voz que não era só de mulher, mas de algo mais antigo, mais selvagem. Vocês vieram para mim. As palavras ecoaram e eu senti um frio na nuca, como se algo tivesse roçado minha pele. Corremos, tropeçando em raízes, com os galhos arranhando nossos braços. Pedro chorava, João gritava para a gente não se separar, mas Luzia estava lenta, olhando para trás, como se algo a chamasse. Luzia, não olha! Gritei, mas ela parou com os olhos vidrados. Ela tá tão triste, ela murmurou. E antes que eu pudesse puxá-la, uma sombra passou por nós, rápida, com um som de folhas arrastando. Luzia gritou e a mão dela escapou da minha. O grito da Luzia cortou a noite,
mas a mata engoliu o som, como se quisesse guardar nosso medo. Estávamos correndo, ou tentando, com os galhos nos puxando, os cipós enrolando nos pés. A escuridão era tão densa que eu mal via o João, que segurava o Pedro, ou meu pai, que corria na frente, com o machado na mão. Mas Luzia não estava com a gente. Luzia, gritei com a voz rouca, olhando para trás. Só vi sombras e aqueles olhos brilhantes, flutuando, mais perto, sempre mais perto. Raimunda, corre! João berrou, puxando meu braço. Pedro chorava, tropeçando, com o rosto sujo de terra. Meu pai parou, ofegante, girando em círculo. Onde está aí a Luzia? Ele perguntou com a voz tremendo. Eu quis responder. Quis dizer que ela estava ali, que a sombra a pegou, mas minha boca não obedecia. O canto voltou, baixo agora, quase um sussurro, mas tão claro que parecia dentro de mim. Luzia, vem. A voz da mãe do mato era doce, mas cruel, como um anzol puxando a alma. A lanterna estava apagada, inútil, e a mata estava viva. Os galhos se mexiam, sem vento, estalando como ossos. Os cipós subiam pelo chão, como cobras, roçando nossas pernas. Ouvi um som, um arrastar de folhas, e olhei para o lado. Algo passou, rápido, com um cheiro de podridão que fez meu estômago revirar. Pai, ela está aqui! Pedro gritou, apontando para o escuro. Meu pai levantou o machado, mas as mãos dele tremiam. Mostra-se, cara! Ele berrou, mas a mata só riu. Um riso baixo que vinha de todos os lados. Luzia! Chamei de novo com lágrimas nos olhos. Corri para trás, ignorando do João, que gritava para eu parar. A mata parecia me engolir, com raízes que surgiam do nada, galhos que arranhavam meu rosto. Então vi ela. Luzia, parada, a uns metros, de costas para mim. Luzia, vem! Gritei, mas ela não se mexeu. Estava olhando para algo, com os braços moles, como se estivesse em transe. Ao redor dela, a mata estava quieta, mas errada. As árvores pareciam se curvar, os cipós formavam um círculo, como um ninho. Luzia, murmurei dando um passo. Foi então que vi uma figura alta entre as árvores. Era ela, a mãe do mato. Não dava para ver direito, mas era uma mulher, ou algo assim, coberta de folhas que se mexiam como se fossem vivas. Os olhos brilhavam, vermelhos, como brasas, e o canto saía dela, tão triste que fazia meu peito doer. Luzia deu um passo na direção dela, murmurando algo que não ouvi. Não, gritei correndo, mas um cipó prendeu meu pé e caí com a terra na boca. João me alcançou, puxando-me para cima. Raimunda, para! Ele disse com os olhos arregalados. A gente tem que sair. Mas eu não podia deixar Luzia. Ela está lá. Apontei, mas a figura sumiu. E Luzia estava andando mais fundo no matagal, como se algo a puxasse. Meu pai veio correndo, com Pedro agarrado a ele. Onde está minha filha? Ele gritou, mas a mata respondeu com outro som, um rugido baixo, como se a terra estivesse brava. Corremos atrás da Luzia, chamando, mas a mata mudava. O caminho que a gente conhecia não existia mais. As árvores estavam mais juntas, os cipós formavam paredes e o ar estava pesado, com um cheiro de sangue e folhas molhadas. O canto da mãe do mato voltou, agora misturado com risos, sussurros, vozes que pareciam as nossas. Manuel, Raimunda, Pedro. As vozes nos chamavam, e Pedro começou a gritar, tapando os ouvidos. Ela está brincando com a gente. Meu pai parou, com o machado na mão, olhando para as árvores. Eu não tenho medo de você, ele berrou, e deu um golpe numa árvore que sangrou como cedro. O líquido escuro escorreu e a mata gritou, um som que não era humano, que fez meu sangue gelar. Os olhos brilhantes apareceram de novo,
agora em vários lugares, flutuando, nos cercando. João agarrou meu braço. Pai, para! Você está piorando! Mas meu pai estava louco, batendo em tudo, como se pudesse matar a floresta. Foi então que ouvimos Luzia. Um grito curto que parou de repente. Luzia! Gritei correndo na direção do som, com João e Pedro atrás. Meu pai veio, tropeçando, com o machado sujo daquele líquido escuro. Chegamos a uma clareira, mas Luzia não estava lá. Só havia um vazio, com cipós enrolados no chão, como se marcassem onde ela esteve. Luzia! Murmurei caindo de joelhos, com lágrimas queimando meu rosto. A mãe do mato apareceu, não inteira, mas em pedaços. Um braço feito de galhos, uma perna de raízes, olhos brilhando entre as folhas. O canto dela era um lamento, mas agora tinha raiva, como se a gente tivesse roubado algo dela. Vocês profanaram minha casa. As palavras ecoaram e a clareira começou a fechar, com árvores se movendo, raízes subindo do chão. Pedro gritou, apontando para um cipó que enrolava seu pé. João cortou com a faca, mas mais cipós vieram, como se a mata quisesse nos engolir. Meu pai caiu, com o machado longe, e olhou para mim, com os olhos cheios de medo. Raimunda, me perdoa. Ele murmurou, mas antes que eu pudesse responder, a sombra da mãe do mato passou por ele e ele gritou com as mãos no rosto. Corri para ajudar, mas João me puxou. A gente tem que sair, ele berrou segurando Pedro. A mata estava viva, nos caçando, e Luzia estava com ela. A mata nos caçava. Cada galho, cada cipó, cada sombra era dela. Corávamos, tropeçando, com a escuridão nos engolindo, e o canto da mãe do mato ecoando, agora um rugido que fazia a terra tremer. Meu pai estava atrás, gritando, com o rosto arranhado por algo que não vimos. João segurava Pedro, que chorava com os pés sangrando. Eu corria, com o coração na boca, chamando por Luzia, mas a floresta ria de mim. Luzia estava com ela, e a mãe do mato não devolvia o que pegava. Por aqui, João gritou, apontando para uma trilha que não estava ali antes. Mas a trilha era uma mentira. Os cipós subiam, como cobras, bloqueando-te o caminho. As árvores se curvavam, com galhos que pareciam braços, nos empurrando para trás. O cheiro de podridão estava mais forte, misturado com algo doce, como flores mortas. Ouvi um som, um arrastar, como folhas sendo pisadas. E olhei para o lado. Os olhos brilhantes estavam lá, flutuando, tão perto que dava para ver o vermelho como fogo vivo. Raimunda? A voz dela me chamou suave, mas cheia de raiva. Eu tapei os ouvidos, mas o canto entrava na minha cabeça, me puxando. João me sacudiu. Não ouve, é ela. Ele estava pálido, com arranhões no braço, como se a mata tivesse tentado pegá-lo. Pedro estava deitado, com um cipó enrolado na perna, gritando. Cortei o cipó com as mãos, sentindo ele se mexer, como se tivesse vida. Levanta, Pedro! Gritei puxando ele. Meu pai alcançou a gente, ofegante com o machado perdido. A gente errou. Ele murmurou com os olhos arregalados. Ela quer a gente. Antes que eu pudesse responder, a sombra passou de novo, rápida, com um som de folhas arrastando. Meu pai caiu, gritando, com as mãos no peito. Não, me deixa! Ele berrou, mas não tinha ninguém. Só a mata se fechando, com raízes subindo do chão, como dedos. Pai, gritei correndo para ele, mas João me segurou. Raimunda, ele está perdido. A gente tem que sair. Eu chorei, vendo meu pai se arrastar, com cipós enrolando nos braços dele. A mãe do mato estava lá, uma figura alta, feita de folhas e galhos, com olhos que queimavam. O canto dela era um lamento, mas agora dizia: vocês vão pagar. A terra tremeu,
e raízes puxaram meu pai para o chão, como se a mata o engolisse. Corremos, com Pedro agarrado a mim, João cortando cipós com a faca. A floresta estava viva, nos caçando, com galhos que batiam no nosso rosto, raízes que subiam para nos prender. O canto não parava, misturado com risos, sussurros, vozes que pareciam da Luzia, do meu pai, da minha mãe. Raimunda, vem! As vozes me chamavam e eu sentia ela, a mãe do mato, tão perto que o ar ficava gelado. Chegamos a um rio, ou o que parecia um rio. A água estava preta, parada, com um cheiro de morte. A canoa! João gritou, apontando para a margem, onde nossa canoa estava meio afundada. Mas a mata não deixava. Os cipós subiam pela água, como se quisessem segurar a canoa. Pedro caiu chorando, com um galho enrolado no pescoço. Me ajuda! Ele gritou, e eu puxei, sentindo o galho se mexer, como se fosse uma mão. João cortou o galho e corremos para a canoa, com a mata rugindo atrás. A mãe do mato estava lá. Não mais uma sombra, mas uma figura clara, alta, com o corpo feito de raízes, folhas cobrindo o rosto, exceto pelos olhos. O canto dela era um grito tão alto que doía os ouvidos. Vocês profanaram? Ela levantou um braço e a água do rio subiu, como se obedecesse. A canoa balançou e Pedro gritou, apontando para trás. Ela está vindo! Remamos com as mãos sangrando, enquanto a mata se fechava na margem. Os olhos brilhantes estavam na água, refletindo, nos seguindo. O canto não parava e agora tinha a voz da Luzia, misturada como se ela fosse parte da mãe do mato. Raimunda, fica... Eu chorei remando, com o coração partido. Luzia, me perdoa, murmurei, mas a voz só ria, um riso que não era dela. A canoa bateu na margem da vila e caímos na lama, correndo para as palafitas. A mata estava quieta, mas o canto ainda ecoava, baixo como um aviso. Chegamos em casa, com minha mãe gritando, abraçando a gente. Cadê o Manuel? Cadê a Luzia? Ela perguntou com lágrimas nos olhos. Eu não conseguia falar. Só chorava com Pedro agarrado a mim. João olhou para a mata, com os olhos vazios. Eles ficaram. Ele disse, e minha mãe caiu, gritando. Naquela noite, ninguém dormiu. A vila inteira veio, com lamparinas, rezando, mas ninguém entrou no matagal. Seu Chico, o curandeiro, queimou ervas, dizendo que a mãe do mato estava brava, que a gente tinha pagado o preço. Eu fiquei na rede, olhando para o rio, ouvindo o canto, baixo, tão baixo que podia ser minha cabeça. Mas eu sabia, ela estava lá, com Luzia, com meu pai, e talvez ainda quisesse a gente. Os dias depois daquela noite foram um borrão. Minha mãe chorava, rezava, pedia para Luzia voltar. João e Pedro não falavam, só olhavam para o rio, como se ela fosse aparecer. A vila fez buscas, com homens armados, mas ninguém foi fundo no matagal. Encontraram o machado do meu pai, coberto de um líquido escuro e nada mais. Seu Chico disse que a mãe do mato tinha levado eles, que o cedro era sagrado. Vocês profanaram a casa dela, ele disse, queimando ervas para se afastar o mal. Eu sonhava com Luzia toda noite. Via ela no matagal, coberta de folhas, com olhos brilhantes, cantando com a voz da mãe do mato. Raimunda, vem. Ela dizia, e eu acordava gritando, com minha mãe me abraçando. Pedro começou a falar menos, a desenhar árvores que sangravam. João virou pescador, mas nunca entrava no matagal, nem de dia. Minha mãe envelheceu rápido, com o cabelo branco, e morreu 10 anos depois, chamando Luzia no último suspiro. A madeireira fechou, e a vila voltou a viver do rio com medo da mata. Mas o canto nunca parou. Às vezes, à noite, eu ouvia,
baixo vindo do matagal. Outros ouviam também, mas ninguém falava. Crianças sumiam, homens voltavam do mato com arranhões, falando de olhos que brilhavam. A mãe do mato estava lá esperando e eu sabia que ela me via. Aos 18 anos, casei com o Zé, um ribeirinho gentil, que ouviu minha história sem julgar. Tivemos 3 filhos e criei eles com medo da mata, ensinando a respeitar cada árvore, cada rio, mas o peso nunca saiu. Carreguei a culpa por não ter segurado Luzia, por não ter parado meu pai. Fui à igreja, rezei, mas o terço não apagava o canto que vivia na minha cabeça. Aos 30 anos, voltei ao matagal, só uma vez. Era dia, com sol alto, mas a floresta estava quieta, errada. Fui ao cedro, que ainda estava lá, com o corte do meu pai, agora coberto de musgo. Pedi perdão, de joelhos, com lágrimas na cara. Me perdoa, por favor. Murmurei, mas a mata não respondeu. Só ouvi um assobio baixo e corri, sem olhar para trás. Nunca mais voltei. A vila mudou, mas a lenda ficou. Hoje, em 2025, São Benedito tem luz elétrica, rádio, até internet. Mas o matagal é o mesmo. Os mais velhos ainda falam da mãe do mato. E os jovens riem como eu ria. Mas eu sei que ela está lá. Ano passado, um rapaz sumiu no mato, cortando madeira. Encontraram o facão dele, coberto de um líquido escuro, e nada mais. O canto voltou, mais alto. E eu ouvi meu nome, como naquela noite. Meus netos me pedem histórias, e essa é a mais pesada. Conto para eles respeitarem a mata, para nunca entrarem à noite, para nunca cortarem sem pedir. Porque a mãe do mato não é só uma lenda. Ela é a floresta, ela é a terra, ela é tudo que a gente esquece de temer. E ela me vê. Mesmo agora, com 80 anos, sinto os olhos dela, brilhando na escuridão, me observando. Se você está me ouvindo, na sua cidade, no seu sítio, não ria da mata. Não corte sem pedir, não casse sem precisar, não suje o que não é seu. Porque ela está lá, em cada sombra, em cada galho. E se ouvir um canto à noite, uma voz que chama seu nome, não olhe. Corra, reze, mas não olhe. Porque a mãe do mato não perdoa. E eu sei, porque vi. E às vezes, quando o rio está quieto, ainda ouço. O canto dela chamando, tão baixo que podia ser o vento. Mas não é. Nunca é.